um pouco indignada, sabe? Porque era para um evento como esse, ele pelo menos ter marcado uma sessão de autógrafo, pelo menos ter dado boas-vindas às crianças. O cara não aparece, ele só apareceu ontem no camarote da balada. E nem aí para ninguém, nem aí para as crianças, ele tá fazendo a festa dele no cruzeiro dele. Passaram correndo agora porque disseram que ele ia pro teatro, que uma menina caiu, o outro passou por cima. Uma coisa de louco. E outra que eu acho também, sinceramente, até que eu vou marcar aqui a organização do evento, porque se era pra fazer um evento como esse, deveria ser censurada a entrada de criança menor, sei lá, de 14, 16 anos, porque o que acontece na piscina à noite não é coisa pra criança. Não é. É, enfim, tudo acontece na piscina à noite, isso não é ambiente para as crianças que vieram para ver o Neymar. Então que tivesse censurado isso e feito com um outro propósito. Estava aqui falando com vocês, passaram dois meninos, que eu não vou mostrar aqui na câmera, porque não sei se eu tenho autorização dos pais para fazer isso, né? Mas é isso aí, tia, é isso aí, tia. Ele nem aparece, nem ninguém vê ele. Fora que, assim, não é um pacote barato, não é um cruzeiro barato. A comida, eu juro, eu tô comendo pão com manteiga, café com leite. Porque é diferente, eu acho, esse cruzeiro dos outros cruzeiros da MSC. Eu tava ouvindo as pessoas que já fizeram cruzeiros falar que a qualidade é muito diferente. Então eu não posso falar porque eu nunca fiz cruzeiro, mas nesse a reclamação geral. Inclusive de quem tá no Yacht Club, que é uma área VIP, também reclamando muito de tudo. Então, assim, a organização desse evento, se quiserem fazer um segundo, fica aqui o meu depoimento, que não é nada. Mas se vocês pararem para ouvir as outras pessoas, vocês vão ver que a opinião é quase que geral.